É, galera, hoje é dia de formatura, exatamente isso que você ouviu, então arrume-se comigo para a formatura de um amigo meu. Então é isso, essa formatura é a formatura que o Henrique me chamou para eu ir, então assim, eu tô muito animada, eu já vi o meu vestido é muito bonito, tá bom? Meu vestido é lindo, tô indo fazer meu cabelo agora, fazer minha maquiagem, porque a formatura, né, tem que estar bem bonita e também, como eu conheço uma pessoa nova, tem que estar bem maravilhosa, então é isso, gente. Tô indo tomar um banho agora. E é isso, bora. E ó, ó meu vestido aqui, gente. Esse aqui é meu vestido que eu vou usar hoje. Ó, esse aqui talvez é o salto que eu vou usar também. Mas enfim, eu vou tomar um banho e tô indo pro salão, tá bom? Mentira, eu acho que eu nem vou tomar banho, porque eu acho que eu tô tão atrasada que eu acho que nem vai dar tempo, sabe? Então eu só vou colocar o tênis e eu vou partir, sabe? Então é isso, gente, partiu. Acabei de chegar aqui no salão, eu tô fazendo aqui meu cabelo. E eu vou fazer um penteado. Acabei de descobrir isso, que eu vou fazer um penteado. E eu não tava pensando em fazer. Sei como uma formatura, cara. E faz muito tempo que eu não faço, então eu acho que eu vou fazer. Enfim, já tá lavando aqui meu cabelo, porque meu cabelo estava precisando, cara. Meu Deus do céu. Então é isso, gente. Vou gravar tudo. E eu tava conversando com ele, que eu acho que ele vai fazer uma surpresa pra mim. Não sei, vamos ver, né? Galera, é o seguinte, acabei de terminar minha maquiagem, agora eu vou fazer babyliss no cabelo e pronto. Disso já tô pronta, já tô na make. Sério, eu tô muito me sentindo muito bonita, cara. Fiquei muito mesmo. Vocês acharam? Eu adorei. Minha make, adorei tudo. Olha isso. Sério, tá muito lindo. Eu adorei, adorei mesmo. Olha essa make, cara. Agora eu vou fazer babyliss no meu cabelo. E essa parte já ficou um pouquinho levantada assim, mas vai estar arrumado, né? Mas enfim, já é isso. Eu tô amando, eu tô me sentindo muito bonita, de verdade mesmo. Mas enfim, agora vou fazer o babyliss no meu cabelo, bora. Mãe, estou pronto. O que você achou de mim, pessoa? Você tá uma princesa. Meu, ai, gente, olha o jeito que eu tô. Vocês gostaram? Porque eu tô adorando, eu não mostrei pro pessoal ainda. Agora que eu tô assim... Vocês gostaram? Eu tô muito me sentindo muito, muito bela. Bela. Lindíssima. Nem parece aquela menina que saiu de casa. É, nem parece que o cabelo tava fuapo, né? Mas assim, tudo se resolve. Tudo tem um preço pra se resolver, literalmente. Mas é enfim, tamo indo pra casa.
E eu vou colocar minha roupa, colocar uma vestida. A Ana Júlia tá indo pra casa também, que ela deixou minha roupa lá. Descobri isso. É. E aqui eu nem tava em casa, ela foi lá deixar minha roupa. Mas enfim, tô indo pra casa, tô me sentindo muito bela. Espero que estão gostando do Arrume-se Comigo, porque eu tô adorando fazer isso. É muito blogueirinha. Eu nem sou blogueirinha, viu? Eu sou uma menina louca, menina que usa chinelo o dia inteiro. Ah, sou uma louca, parça. Mas enfim, tô indo pra minha casa. Viu? Tem muito TTH. Tem muito TTH. Mas enfim, gente, é isso, bora. Galera, é o seguinte, já tomei meu banho aqui. Agora eu vou colocar o meu vestido, que é esse azul. O da Ana Júlia é esse rosa. E agora eu vou colocar, acabei de sair do banho, eu joguei água no corpo. Porque antes de me arrumar, eu já tinha tomado banho. Então, só escovar o dente de novo. Então, não mostrei essa maquiagem, senão eu tô lascada. Mas enfim, bora. Galera, já estou pronta, já estou com o meu look. Meu look é este aqui. Caramba, cara, eu adorei, tô me sentindo muito bonita. Ó, Ana Júlia, cadê? Isso. E quando a gente se veste meio... Mano, pior que, tipo assim... Só de cor foi diferente. Foi muita coincidência. Porque, tipo assim, eu comprei o meu vestido... Comprei, entre aspas, aluguei. Quando eu peguei meu vestido, eu não tinha visto o vestido da Ana Júlia. Eu só fui ver quando eu peguei. E a gente tá quase igual. Tá literalmente quase Mano, igual. Mano, quase igual. Isso. Só muda de cor. Mas, enfim, a gente tá muito atrasada, como sempre. Então, partiu. Partiu, nega. Bora, Mas bora, sabe quem me chamou? Que me convidou? Foi o Ai, eu vou desligar aqui. Bora que... Ó, a gente tá indo. Como que corre com esse salto? Eu sei. Vocês gostaram? Amamos. Gostou? Verdade, o carro vai virar abóbora. Vamos. Abóbora. Cinderela. Tô me sentindo a Cinderela. Eu sou a Bela. Vem, Bela. Ai, meu Deus do céu. Ai, tá bom, pode deixar. Juízo. Você chama Bela? Isabela? Tchau. Parece a Aurora lá do filme, lá. Vai, fecha.